Aqui é a rua Coronel Chiquinho, né? Antigamente era. Era. Antigamente a rua Manhão Mirim. Não, a antena veio porque pôs a rádio aqui, o transmissor ali, né? Com a antena, né, da rádio, então por isso se chama, fala Morro da Antena. Eu vim lá do Arda Biquinho. Tem 40 anos que eu moro aqui. Quando eu mudei para aqui, não tinha casa. Isso aqui era pasto. Tudo era pasto, não tinha rua não. Tudo era pasto. São João de Jacutinga, né? Casei lá em 1971. 73 eu vim para aqui. Aí começou a luta, né? Não tinha água, não tinha luz, não tinha nada. Tinha três barraquinhos. São os três barracos. Com o meu inteiro era quatro. Era um barraquinho ruim, morava nele. Ruim demais. Quando eu entrei aqui, tinha no lugar que eu moro, tinha três moradores, quatro comigo. Hoje tem a comunidade já. Vou dizer completa, né? A minha terra natal é Tayomim, mas eu vim de São Paulo. Morei em São Paulo 30 anos, voltei para aqui. E aqui estou 30 anos também. Buraco, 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 não tinha nada. Tinha aquela casinha ali. Essa era barraquinho. Barraquinho, você chegava um barraquinho, outro barraquinho de sapé. É muito ruim, né? Só buracos. Chuva que Deus dava, a gente ia trabalhar. A gente pensava que ia sufocar, morrer nesse morro, que não. Que toda a vida eu trabalhei à noite. A rua era ruim demais, muito ruim. Você não passava nem cabrito.
uma buracada para vocês verem. Quando eu mudei para aqui era trilho de animal, era tudo aqui, não tinha nada. Tinha guaxinho, só tinha duas casas aqui no morro. A minha, que era um barraquinho barreado, muito ruimzinho, quando chovia precisava de segurar até a terra para não cair. Praticamente eu vim para aqui na adolescência. Eu mudei para aqui, meus pais, nós viemos da roça, aí moramos aqui. Aí depois cresci, com 15 anos fui para São Paulo, morei 12 anos em São Paulo. Depois voltei, agora mais 25 anos de volta aqui na minha terra. Quando eu cheguei aqui, eu buscava água lá embaixo nos prédios do Zé do Frango lá. Buscava lá embaixo, quando vai pro Rachid, então a mina da Bonde de Baixo, pegava água ali. E lá no grupo, lá, para todo lado, nós pegava água. Porque não tinha água aqui. Não tinha água, não tinha luz. Na época, eu vim mudei para aqui, era terra aqui, era... O chão era muito difícil. Realmente, quando chovia, dificilmente a gente deslocar aqui lá para o centro, né? Não subia nada. Quando adoecia a gente, igual tinha um compadre meu ali que ficou doente, a gente pegava ele numa cadeira, levava até no calçamento lá, arrumava um carro para levar ele. Ele era carregado na cadeira. Cadeira mesmo, cadeira de pau, ou braço assim. Dois pegavam assim e punham doente para ir para Belo Horizonte. Isso aqui não tinha nem casamento aqui quando eu mudei para aqui, ó. Aqui, quando eu mudei para aqui não tinha esse casamento aqui não, esse piso para aqui abaixo não. Tá tudo terra. Aqui era pasto, né? Um trio. Poucas casas. Aquela caixa d'água antiga ali embaixo, onde a creche era uma caixa d'água. Onde nós convivia com uma água, né? Nós buscava água lá no Rua do Buraco. Passando altas partes, com altas dificuldades aqui.